E aí? Eles estão com poucos hoje, pelo menos até agora. Eu já tô indo, já. Vou tá 10 minutos ainda, pô. Tô só terminando de ganhar do Krylon de 6x2 aqui. Na arena? Vou ficar só em raid agora até acabar a arena. Foda-se. É isso. Tá na arena do Coliseu, tá ligado? Aí, se ele te pegar, parça. Se ele te pegar nesse espaço aí, tá louco. Coliseu é qual? Aquela que tem um Tem mais muro. espaço Um muro tirando de lá? flores. Tem um muro que pula no buraco e sobe em cima do muro ali, né? Na direitinha, é isso? É que tem dois lados altos. Pode parar. Caralho, um dos seis mandou parabéns pro PM, respeite seu governo. Eu ainda tô com o título de governo aqui na minha cabeça. Até 3 horas da tarde, parceiro. Caralho, Rude! Você não fez 850 em Silona, mesmo? Não, perdi Sidona e Gelk. É, aí, fodeu. Eita, fudeu, velho. Já foi assim já, né? Ah, Já. não. Aqui, Kibit, aqui. Cu, velho. Aqui, ó. Pronto pra. Outro pra aparecer o Dá um Defeat. boost nele, dá um boost nele. Vai! Vai! Ó, Defeat, 6x2.